Neste vídeo, vamos estudar o conceito de ambiguidade. Para isso, vou apresentar um exemplo no português. A garota viu o vizinho correndo. É claramente uma afirmação ambígua, pois podemos nos perguntar quem estava correndo. A garota estava correndo quando viu o vizinho, ou a garota viu o seu vizinho que estava correndo? Então, no contexto de gramáticas livres de contexto, nós podemos dizer que uma GLC é denominada ambígua quando existe mais de uma árvore de derivação para alguma sentença que ela gera. Então, vamos ver como exemplo uma gramática livre de contexto ambígua para expressões aritméticas, que é justamente a gramática que nós estamos trabalhando ao longo dessa última aula, desde a última aula. Então aqui vamos mostrar que existem duas árvores de derivação para esta palavra, t mais t vezes t. Então aqui está justamente essa árvore de derivação. Então veja que são duas árvores de derivação diferentes, certo? Então, mas que ambas geram a mesma palavra. Então, com isso, nós determinamos que, provamos que essa gramática ela é uma gramática ambígua, pois existe mais de uma árvore de derivação para uma sentença. No caso, basta uma única sentença, que é t mais t vezes t. Observem o significado por trás dessas duas palavras. Então, se nós pensarmos nisso como a ordem que nós vamos executar essas duas operações, vamos pensar aqui no caminhamento dessa árvore da esquerda. Primeiro, nós zeraríamos o primeiro E, então E mais E. Só que para realizar essa soma, nós precisaríamos primeiro da parcela à esquerda. Então, nós geraríamos E gerando T. Então, para a segunda parcela, nós teríamos que primeiro executar o quê? Uma multiplicação. Então, essa árvore da esquerda, ela é de alguma forma equivalente a 2, por exemplo, a termo mais termo vezes o termo. Enquanto essa árvore da direita, primeiro nós executamos, geramos, né, E vezes E. Porém, para realizar o produto, eu preciso dessa parcela e da primeira parcela. Mas observe que essa primeira parcela, ela é um resultado de quê? De uma soma. Então, essa árvore da direita, ela matematicamente, do ponto de vista do seu significado, ela seria equivalente a t mais t vezes t. Então, primeiro eu executaria a soma, posteriormente a multiplicação. Mas, do ponto de vista das gramáticas livres de contexto, nós definimos a ideia de ambiguidade. Então, com isso, vamos definir dois conceitos: derivação mais à esquerda e derivação mais à direita. Uma derivação, ela é dita mais à esquerda se em cada passo nós vamos expandir a variável mais à esquerda. Vamos ver um exemplo. Então, suponha que tenhamos essa derivação, 0p1p, 0p. Observe que em cada passo eu vou varrer a forma sentencial da esquerda para a direita e sempre vou substituir o primeiro símbolo, mais à esquerda. Então, aqui eu substituiria esse símbolo, por exemplo, gerando 0a1, 1p0p. Então, mais uma vez, aplico o mesmo procedimento. Substituiria o símbolo, a variável mais à esquerda, essa daqui. Então, aqui vamos supor que eu geraria lambda. E nesse cenário, eu varreria a forma sentencial da esquerda para a direita, sempre substituindo o símbolo mais à esquerda. E o que ocorre na derivação mais à direita? É justamente o simétrico. Uma derivação é dita ser mais à direita se em cada passo é expandida a variável mais à direita. Então, vamos pegar esse exemplo aqui, esse mesmo exemplo. Então, daqui, o que aconteceria? Eu primeiro substituiria quem? Esse
essa variável. Então, suponha que gere, por exemplo, 0p, 1p, 0, lambda. Então, qual seria a próxima variável a ser substituída? Essa daqui, por ser a primeira da direita para a esquerda, ou seja, a variável mais à direita. E essas duas propriedades, elas têm, essas duas derivações, elas têm uma propriedade muito interessante. Vai existir uma única derivação mais à esquerda e uma única derivação mais à direita correspondentes a uma árvore de derivação. Então, se eu lhe apresento uma árvore de derivação, vai existir uma única derivação mais à esquerda e uma única derivação mais à direita. E então, qual é a relação de ambiguidade e derivação mais à esquerda e derivação mais à direita? Como existe uma única derivação mais à esquerda e uma única derivação mais à direita correspondentes a uma árvore de derivação, então nós podemos dizer que uma gramática livre de contexto ela vai ser ambígua se e somente se existe mais de uma derivação mais à esquerda para alguma sentença que ela gere. Ou seja, se eu consigo mostrar uma palavra que pertence àquela linguagem e que eu vou apresentar mais de uma árvore de derivação por meio de derivação mais à esquerda. Ou uma gramática livre de contexto é ambígua se e somente se existe mais de uma derivação mais à direita para alguma sentença que ela gere. Vamos entender por meio de um exemplo. Então, vamos trabalhar com a gramática apresentada pelo professor Newton. É gerando E mais E, ou E vezes E, gerando, abre parênteses, E, fecha parênteses, ou um termo. E nós sabemos justamente que ela é ambígua, pois mostramos que existe mais de uma árvore de derivação. Veja, apresentamos duas árvores de derivações diferentes. Então, essa árvore de derivação à esquerda possui uma única derivação mais à esquerda e uma única derivação à direita. E aqui nós mostramos que essa árvore da direita, mostramos não, nós vimos que o resultado, né, que essa árvore da à direita também possui uma única derivação mais à esquerda e uma única derivação mais à direita. Mas para mostrar que essa gramática é ambígua, essa linguagem é ambígua, nós devemos mostrar duas árvores de derivação mais à esquerda distintas ou duas árvores de derivação mais à direita distintas para essa mesma palavra. Um erro comum que os alunos cometem é o seguinte: eles dizem que a linguagem é ambígua para essa palavra, mas apresentam uma derivação mais à esquerda e uma derivação mais à direita. Então, está errado. Então, o primeiro passo é você decidir se você vai escolher derivação mais à esquerda ou derivação mais à direita. E uma vez escolhido, você deve apresentar duas derivações do mesmo tipo. Vamos entender por meio de um exemplo. Então, aqui, vamos gerar duas derivações mais à esquerda para essa gramática. Então, aqui, vou apresentar a primeira derivação mais à esquerda. Então, E, a partir de E, eu vou gerar quem? Eu vou gerar E mais E. Então, como estou fazendo duas derivações mais a derivação mais à esquerda, nós vamos substituir, então, esse símbolo que está mais à esquerda. Então, aqui, vou gerar E gerando T. Então, teria T mais Ezão. Próximo passo, vou substituir a variável mais à esquerda, que é essa daqui. Então, seria T mais E gerando quem? E vezes E. Então, nesse passo, vou substituir a variável mais à esquerda, que é essa de cá. Então, T gero T mais T vezes E. E então, vou substituir essa última variável, T mais T vezes T. Então, vou apresentar uma segunda derivação mais à esquerda. Então, aqui, vamos lá. E gerando E vezes E. Lembre, nós estamos
buscando uma outra derivação mais à esquerda. Então, devo sempre substituir a variável mais à esquerda. Então, aqui, vou substituir por E gerando E mais E. Então, E mais E vezes E. Então, vou substituir essa variável, gerando T. Então, temos T mais E vezes E. Aqui, vou substituir essa variável, T mais T vezes E. E aqui, vou substituir essa última variável, gerando T mais T vezes T. Então, veja que nós temos a mesma palavra obtida por duas derivações mais à esquerda diferentes. Então, com isso, conclusão. Essa linguagem L é ambígua. Na verdade, a gramática, desculpa. A gramática, ela é ambígua. Então, essa gramática, ela é ambígua. Certo? Então, dando continuidade, existem algumas linguagens, por isso que eu, resumindo, cometi aquele ato falho e corrigi, pois o que é ambíguo é uma gramática. Mas, porém, existem linguagens que elas são inerentemente ambíguas. Isso quer dizer que uma linguagem é inerentemente ambígua se existem apenas gramáticas ambíguas. Em outras palavras, você nunca vai conseguir construir uma gramática que seja não ambígua. Então, aqui nós temos como exemplo essa linguagem AMBNCK, onde o número de A's é igual ao número de B's ou o número de B's é igual ao número de C's. E este é um exemplo de uma linguagem que é inerentemente ambígua. Bem, a detecção e remoção de ambiguidades em gramáticas livres de contexto é algo extremamente importante. E não existe um algoritmo para identificar e nem para remover ambiguidades em gramáticas livres de contexto que funcione para todos os casos. Na verdade, há heurísticas. Então, você deve utilizar a inteligência humana para remover a ambiguidade de gramáticas livres de contexto. E o problema de determinar se uma gramática livre de contexto é ambígua, ele é um problema indecidível. Nesse momento, onde nós não avançamos até o ponto de entender a decidibilidade de problemas, imagine, entenda o fato de ser indecidível como se não houvesse um algoritmo, um programa, que para toda a gramática pudesse determinar se ela é ou não ambígua. Então, por isso que vem a necessidade da inteligência humana para atuar no problema de ambiguidade. No próximo vídeo, nós vamos entender o conceito de variáveis inúteis. Muito obrigado!